Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já vai chegando dando joinha, já vai chegando aqui se inscrevendo no canal se ainda não é inscrito. Se você é novo por aqui, seja bem-vindo. Meu nome é Natália, eu moro aqui há 2 anos em Portugal, moro há 4 anos aqui na Europa. E eu trago aqui informações e dicas e vlogs sobre viagens, sobre morar em Portugal, né? Enfim, tudo dessa área aí. Então se você tem interesse sobre isso, se você gosta desse assunto, seja muito bem-vindo. Já vem chegando fazendo parte dessa família, tá bom? Bom, no vídeo de ontem eu falei sobre os preços, né, das férias no Algarve. E hoje eu quero falar sobre diferenças, sobre dois tipos de acomodação e as diferenças que tem, na minha opinião, sobre essas duas acomodações, né? As casas alugadas, né, as casas turísticas e os hotéis barra resort, né? Bom, são dois tipos de acomodações com estruturas e características completamente diferentes, né? Então, a primeira delas é, você quer preço, né? Ou você quer qualidade de férias, né? Se você quer preço, obviamente que a casa turística, a casa que você vai alugar, vai sair muito mais em conta. Como eu falei ontem, né? Se você ainda não viu, deixa aqui tagueado. Sai muito mais em conta você alugar uma casa semanalmente ou quinzenalmente para passar as férias com seus amigos, com a sua família e tudo mais, porque você paga a diária da casa. Então, a casa tendo 2 quartos ou 3 quartos, dá para mais pessoas. Dependendo da pessoa, se for jovem, então, leva colchão, dorme no chão, faz aquela festa, né? Se você quer economizar, uma outra característica muito positiva é que tem a cozinha. Então a cozinha vocês podem fazer a compra, isso é muito mais barato você fazer a compra e cozinhar a sua própria comida do que comer fora e pagar restaurante todos os dias, né? Obviamente. Só que tem o ônus e tem o bônus, né? Tem o bônus e tem o ônus. A parte boa é que sim, você economiza, então a sua diária sai mais barata, né? A sua alimentação sai muito mais em conta, mas tem aquela coisa, né? Você tem que fazer a sua própria limpeza, você tem que cozinhar, você tem que perder tempo cozinhando, perder tempo lavando louça, né? Que nem todo mundo gosta nas suas férias, porque às vezes tudo que a gente quer nas nossas férias é não fazer trabalho de casa, não é verdade? Mas se você quer umas férias assim um pouquinho mais em conta, essa realmente é a melhor opção. Mas se você fizer aí uma vaquinha, se você fizer aí uma economia um pouco maior durante o ano para ter umas férias um pouquinho mais tranquilas e um pouquinho férias, com cara de férias, férias, férias mesmo, né? Sem tantas tarefas de casa e tudo mais, obviamente que você se hospedar em um hotel ou em um resort, vale muito mais a pena, né? Porque lá você vai ter, primeiro, você vai ter lá o seu quarto. De manhã cedo você não vai precisar nem fazer a sua cama, né? Você saiu do seu quarto, vai vir a senhorinha da limpeza, né? A governanta, e vai lá limpar a sua cama. Quando você voltar, o seu quarto, né? Quando você voltar, vai ter a cama feita, vai ter o lixo jogado fora, vai estar tudo limpinho, cheirosinho, vai ter papel higiênico no lugar. Você não precisa se preocupar com nada disso, com limpeza, com reposição de produtos e de papel higiênico, esse tipo de coisa. Não, tá tudo lá, tá tudo feito. Depois você bateu a fome, né? Principalmente se for um resort, all inclusive, né? Ou meia pensão. Você bateu a fome, você vai lá no restaurante. O que você tem vontade de comer hoje? É só você olhar naquela maravilhosa mesa gigantesca, né? Com várias opções aí de carne, de peixe, de salada, tudo que tem direito. Você apenas escolhe aquilo que você quer comer no dia, né? Sem pagar nem mais e nem menos por isso, porque já tá tudo incluído no preço. Você tem muito mais tranquilidade, você aproveita muito mais as férias, porque você pode sair cedo ou sair tarde. De qualquer maneira, a hora que você voltar, o seu quarto vai estar feito, vai estar arrumado. A hora que bater a fome, você vai lá e come. Você não precisa se programar para ir em mercado, não tem que se programar para cozinhar. A hora que você vai cozinhar, a hora que você vai sair da praia, normalmente também tem piscina em alguns hotéis, né? Se for resort, com certeza tem piscina no próprio hotel. Tem muitos hotéis que já tem a praia mais ou menos particular, né, dos próprios hóspedes. Então você deu um tropeção, já tá dentro da praia, né, da praia, sua praia particular, né, coisa maravilhosa. Então se você quer um pouco mais de conforto, obviamente que um hotel ou um resort, né, um hotel que ofereça minimamente essas condições e um resort, né, vale muito mais a pena. Então essas são as grandes diferenças, eu acho, aí de você, de opções para você passar férias, né? Se você quer economizar, aluga uma casa, faz aquilo tudo que eu já falei. Agora, se você quer realmente ficar na maré, ficar tranquilo, aproveitar tudo que tem direito, sem se preocupar com outras coisas, com limpeza, com comida, nem nada disso, claro que você vai ter muito mais tranquilidade, vai aproveitar muito mais suas férias num resort, né? Mas, para tudo isso tem um custo, como eu falei, um resort com tudo isso vai ser pelo menos o dobro aí, suas férias vai custar pelo menos o dobro do valor se você alugasse uma casa, mas claro, tudo com programação, tudo com algum tempinho de antecedência, né, e economia, tudo é possível. E os dois tipos de férias são maravilhosos, né?
casa também, apesar de ter tudo isso que eu falei, você também tá lá juntinho da sua família ou dos seus amigos, né? Tem aquele momento de lazer, tá de sentar na sala, ver uma TV, ver um filme, tocar um violão, né? Tem também um clima mais gostoso, um clima diferente, né? Do que, de repente, num hotel que você não teria tanto essa oportunidade. Então, é bom você avaliar aí o que que você quer no momento, o que que você valoriza mais, o que que te faz mais falta no momento, o que ficaria melhor para você e escolher a melhor opção aí. Então é isso o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de entender um pouquinho essas duas diferenças, né? Não que vocês não soubessem, mas sim, acho que tem gente que às vezes não tem muita noção, né? Disso, das possibilidades que tem. Claro que tem muito mais outras oportunidades. Se você gosta de ficar em camping, por exemplo, ele sai muito mais em conta, né? Mas também tem outros, tem os pontos positivos, os pontos negativos, tem também os hostels. E, enfim, meios de hospedagem tem aí aos montes, né? O que não falta. Mas eu acho que esses dois aí são os principais, né? Principalmente em férias no Algarve e na região aí de praia de Portugal. Então, resorts, hotéis ou então casas alugadas, tá bom? Então é isso, dê um joinha no vídeo, comenta aqui qual é a sua opinião. Você já passou férias aqui em Portugal? Onde você costuma passar férias? Eu gosto de saber tudo isso. Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchauzinho. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful.